Olá, você tudo bem? Eu sou Augusto Mota e esse é o canal Para os Curiosos. E já queria começar esse vídeo perguntando: você tem algum hábito? Certamente a resposta seria sim, porque todos nós nos acostumamos com hábitos que nem sempre fazem bem à nossa saúde. Então já se inscreva no canal, deixa o seu like, porque hoje veremos 5 hábitos cotidianos que a maioria das pessoas fazem errado. Lembrando que nenhum desses hábitos são extremamente graves, mas que poderiam ser evitados. Número 1. Usar vários despertadores. Sabe aquele compromisso onde você tem que acordar cedo ou até mesmo não atrasar no trabalho? Aí você pensa: vou colocar vários horários no meu despertador para que assim eu não atrase. Na teoria, isso pode fazer até sentido, mas na prática, isso só vai piorar a sensação de sono. Porque veja só, toda vez que você aperta o botão de soneca e tenta dormir só mais 5 minutinhos, seu corpo, que acabou de começar a despertar, se prepara para um novo ciclo de sono, que no final das contas não se concretizará. E o esforço para isso é muito grande, só piorando o momento para quando você realmente tiver que sair da cama. E o ideal é usar no máximo uns 2 horários diferentes e preferencialmente levantar já no primeiro despertador. Número 2. Exagerar na pasta de dente. Talvez você pense que quanto mais pasta de dente na escova, mais eficácia ela terá nos seus dentes. Pois bem, isso é um mito, pois entupir a escova com pasta não deixará seus dentes mais limpos. O que vai deixar seus dentes realmente limpos é a qualidade na hora da escovação. O creme dental popularizou-se no início do século XIX. Antes disso, a maioria das pessoas usavam apenas escova e água. A pasta tem a função de suavizar as cerdas e fazer com que elas deslizem facilmente nos dentes, e também dá proteção a eles contra bactérias. Os médicos recomendam usar pouco creme dental, mas caprichar na hora da escovação. Número 3. Usar secador de ar quente. Certamente você já viu, nos banheiros de shoppings, aquelas máquinas de ar quente que vieram para substituir o desperdício de papel nos banheiros. E é cada vez mais comum vermos elas por aí, que na real não tem eficácia alguma para secar suas mãos, não é verdade? Além de não terem eficácia, elas estão carregadas de bactérias. E eu acredito que talvez você nem soubesse disso, porque as bactérias se proliferam em ambientes que tenham mais calor. Então, na hora de secar suas mãos, dê preferência ao papel toalha. Número 4. Secar a louça ao natural. Lavar a louça já é um porre. Imagine então secá-las. É uma tarefa que é bem difícil para algumas pessoas. Mas deixe essa preguiça de lado, pois é preferencial que você seque a louça com um pano limpo do que deixá-las secarem naturalmente, pois os restos de umidade que ficaram no utensílio podem ajudar na proliferação de mofo e das bactérias. Então, partiu secar a louça. Número 5. Respirar. Talvez você diga que respirar é algo que fazemos naturalmente. E sim, é verdade. Mas muita gente respira errado. E quando falo errado, são aquelas pessoas que respiram pelo peito, que causam um tremendo desconforto. Sendo que o ideal é que o diafragma localizado na barriga faça esse movimento. A respiração pela barriga faz com que seja reduzida a pressão no peito e no estômago, e ajuda os pulmões com a troca gasosa e até mesmo contribui para o sistema digestório. Bom pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero muito que tenham gostado, e se gostaram, deixe o like e compartilhe com seus amigos. Segue nossas redes sociais que estão aqui na descrição. Um grande abraço, falou, valeu e até o próximo vídeo. Fui!